FAMURS ainda está aqui em Brasília e agora nós vamos ouvir o presidente da FAMURS, Dudu Freire, num bate-papo com o municipalista Paulo Zilkowski, justamente sobre a situação de agora, como está no momento a estratégia pela inclusão dos municípios na reforma da Previdência. Acompanhe aqui na nossa TV FAMURS. Agora o presidente da entidade, Dudu Freire, juntamente com o municipalista Paulo Zilkowski. Presidente Dudu. Nós estamos aqui em Brasília buscando a inclusão dos municípios na reforma previdenciária, uma pauta de suma importância para milhares de municípios desse país, mais de 2 mil municípios que têm o fundo próprio. A gente quer evitar que nós tenhamos uma Babel, uma torre de Babel, milhares de reformas trabalhistas, umas diferentes das outras. Estamos com esperança de sair vencedor nessa tarefa, que não é nada fácil. Passamos trabalhando durante esses 2 dias e tenho a satisfação de estar aqui ao lado do Paulo Zilkowski, a nossa maior liderança municipalista. Paulo, como é que está a questão dos municípios? O que precisa ser feito perante estratégia para incluir os municípios na reforma da Previdência, conforme tua visão lá no Congresso? Primeiramente, eu quero parabenizar o Dudu, que está no terceiro dia do seu mandato e está aqui em Brasília já brigando pelos municípios do Rio Grande do Sul. Parabéns, espero que a FAMURS tenha, através da tua liderança, um grande trabalho em defesa dos municípios gaúchos. Complementando isso que tu me pede, eu diria o seguinte: pela situação que foi criada, ou seja, desde a comissão especial que analisa a reforma da Previdência, onde eles excluíram os municípios dos estados, houve uma batalha muito grande da Confederação de Municípios, agora com o apoio de vocês, para que voltasse a ser incluído estado e município. Acontece que a briga no Nordeste não permitiu politicamente que isso fosse viabilizado. Então não teve mais alternativas agora, e ontem o presidente Haroldo, com mais o Dudu e o pessoal todo aí do Brasil inteiro, construíram uma emenda para reincluir os municípios. Só que não foi possível viabilizar essa proposta. O deputado Afonso Mota tem uma proposta para tentar ainda incluir, não sei como é que vai ser essa votação hoje. Mas para finalizar, eu diria o seguinte: como é que ficou o acordo? O acordo ficou estabelecido de que vai ser votado hoje ou até amanhã o relatório na sua integralidade, sem município e estado, vai para o Senado também não vai mexer, vai votar como veio da Câmara, e uma vez havendo isso, a consenso, então, não precisa voltar para a Câmara. E é promulgada a emenda da reforma da Previdência, sem estado e município. O que foi construído com o presidente Rodrigo Maia e com o presidente Davi Alcomordado do Senado? É que, simultaneamente, no Senado, quando estiver sendo votada a reforma da Previdência, a emenda, vai ser apresentado já na comissão para abreviar um projeto, uma emenda constitucional, recolocando os municípios e estado na reforma da Previdência. E uma vez andando, vota simultaneamente e já vai direto para a Câmara só o nosso projeto de estados e municípios. E aí então vai haver a grande mobilização, e que a FAMURS, eu tenho certeza, através de vocês, do Dudu, vai estar vigilante com os nossos senadores gaúchos. Vamos fazer a votação no Senado, incluindo e indo para a Câmara. Só que eu estou pedindo é que na construção da emenda seja considerado separadamente um artigo para os governos estaduais e outro para a prefeitura, porque a maioria dos deputados do Nordeste não querem votar por causa dos governadores, não é contra os prefeitos. Então nós estamos nesta construção. Lógico que agora a FAMURS e todas as entidades do Brasil inteiro, e a Confederação com Haroldo na liderança, vamos ficar muito assim para que em agosto isso venha ser encaminhado e possa se reincluir. Se não ocorrer isso, será um grande crime que vão cometer contra o cidadão gaúcho brasileiro. Portanto, mais uma vez, parabéns a vocês da FAMURS que estão aqui. E é isso que tem que fazer, vir aqui, batalhar, é na pressão que nós vamos conseguir. É isso aí, vamos continuar mobilizados junto com o presidente Haroldo, junto com a nossa liderança, Paulo Zilkowski, buscando a inclusão dos municípios na reforma da Previdência.